Em alguns vídeos passados, cara, a respeito do governo de Juscelino Kubitschek, lá no vídeo 1, eu falei um pouco da sua trajetória política e também falei um pouco ali da sua carreira como médico. Até porque ele atuou, né, como médico ali na Revolução de 1932. Se você me acompanha aqui, cara, nesse canal, você sabe muito bem o que foi essa revolução, né? São Paulo versus Getúlio Vargas. Então ele atuou como médico ao lado ali das tropas de Getúlio. Então ele foi prefeito também, né, de BH, foi governador de Minas, até que em 1955 ele foi eleito presidente da República ao lado do seu vice, né, o Jango. E você sabe muito bem, né, se você é uma pessoa antenada aqui nos vídeos do canal, você sabe que esse momento foi bastante complicado na política brasileira. Até porque Getúlio Vargas morreu, então houve novas eleições ali em 1955 e a galera da direita golpista não queria de jeito nenhum deixar Jango e JK serem eleitos ali presidente, né, do país e vice-presidente. Até porque eles representavam uma herança getulista da política brasileira. Então você sabe também que houve ali o movimento 11 de novembro de 1955, ali um golpe preventivo dado por o general Henrique Teixeira Lopes para garantir sim a legalidade, a constituição e principalmente a posse de JK e Jango no ano seguinte. Você já viu que tem bastante vídeo sobre o governo de JK e um pouquinho ali antes do governo também. Então não marca bobeira, assiste esse vídeo e os outros também. Então sem muita enrolação, vamos partir pro vídeo. Vamos lá. No vídeo passado, né, o vídeo 1, eu parei exatamente ali onde eu estava falando sobre o plano de metas. Lembrou de JK? Lembrou do plano de metas. Lembrou do plano de metas? Lembrou do JK. E basicamente, né, o plano de metas foi a base ali para o seu slogan, né, 50 anos em 5. Então ele queria fazer 50 anos em 5 através do plano de metas. E você sabe, né, que alguns setores do plano de metas, como a educação, não receberam nenhum tipo de investimento. E para esse plano de metas sair, cara, do papel, teve que gastar bilhões, tá ligado? Então teve ali que pedir um dinheiro emprestado e isso vai virar um caos depois ali, porque começou a inflação, o endividamento, então a galera começou a ficar bem insatisfeita, né? E você sabe também, né, que a meta síntese, né, a última meta era a construção de Brasília. Então demandou bastante dinheiro para construir Brasília do zero. E o plano de metas, cara, beneficiou bastante a indústria automobilística, né? O JK, ele deu simplesmente o passe livre para muitas empresas estrangeiras, né, essas montadoras de carro como a Ford, entrar no Brasil assim, sem muitos impostos. Então, se ele está investindo em indústria automobilística, né, em carros, automaticamente ele também tem que investir em rodovias. Então, o governo de JK vai ser bastante marcado por essa questão dos carros e das rodovias. Tanto que ele recebeu bastante crítica nisso. Por que que você só vai investir em rodovias e não em ferrovias? Inclusive, cara, nesse momento foram criadas diversas rodovias que tinham o papel de ligar o interior do Brasil, né, onde estava sendo construído Brasília, para outras regiões do Brasil. E JK também vai ser o presidente responsável por abrir o Brasil para o capital estrangeiro. Bem diferente da política seguida, né, pelo presidente anterior, que era Getúlio Vargas, né? Porque basicamente Vargas, ele quis investir em algo nacional. E além disso, ele foi responsável por criar a Sudene, né, que tem esse nome aqui, que servia basicamente para levar um desenvolvimento maior para a região Nordeste. Porém, não deu em nada. Havia boatos que havia muita corrupção ali na Sudene, né, desvio de dinheiro, então por isso que não deu muito certo. A gente não pode esquecer, né, que o JK também foi bastante criticado por questão de corrupção, principalmente por crises econômicas, como eu disse. E JK, cara, ele era um cara habilidoso. Ele conseguia conversar com todos os setores da sociedade brasileira, política também. Mas chega uma hora que a galera tá pela tampa com o JK. Então, a partir dali, cara, isso vai marcar muito o final do seu governo. E sem contar que ainda tinha aquele medo, né, até hoje tem, do medo do comunismo. A gente tem que lembrar que o governo de JK é justamente ali durante a Guerra Fria. Então há uma grande polarização: direita, esquerda, comunismo, capitalismo, União Soviética, Estados Unidos. E aquela coisa, né? Todo mundo que não dançava conforme a música dos Estados Unidos naquele momento não chegava até o final do seu governo. Mas como o JK dançava ali um pouquinho conforme a música dos americanos,
ele conseguiu sim chegar até o final do seu mandato. Coisa que daqui pra frente, né, com alguns presidentes como o Jango e o Jânio Quadros, já não vai conseguir fazer. Após ser presidente da República, cara, chegou o fim do seu mandato e ele vira senador de Minas Gerais. No momento da ditadura, né, ele foi caçado, assim como outros políticos, ele acabou se exilando. Ele, em 1966, ele retorna ao Brasil e faz parte ali da Frente Ampla, que basicamente era um partido que era contra a ditadura, então ele fazia parte ali juntamente com outros políticos. Em 1976, cara, JK foi para outro plano, né? Ele acabou morrendo num acidente bastante misterioso ali na Via Dutra, né, enquanto ele estava de carro. E até hoje, né, tem aquela dúvida: será que o JK sofreu um acidente, tipo, nossa, foi uma fatalidade? Ou alguém mandou matar o JK? Porém, é a primeira opção que ganha mais voto aí da galera, entendeu? Tipo, não, o JK morreu de uma fatalidade, né? Mas fica essa conspiração meio doida. E esse foi o vídeo, gente. Vocês puderam perceber que eu fiz um resumão, né? Um mega resumo do governo de JK apenas em 2 vídeos. Mas não se preocupe que futuramente eu quero sim retomar a esse governo, porém abordando temas específicos, como a educação, essa questão da indústria e principalmente da construção de Brasília. Até porque, né, há rumores que Brasília seria ali uma construção de uma cidade comunista, né? Então fica assim esse mistério no ar, se é ou não é. Então fiquem tranquilos que eu vou retomar sim a esse governo. É aquela coisa, né? Vai sair o conteúdo escrito desse vídeo, dos outros vídeos também, pra você acompanhar certinho, e futuramente também um mapa mental, beleza? Então assim, muito conteúdo, tu não vai sair daqui sem saber nada de JK não, beleza? Confia em mim que tu vai aprender muita coisa. Então é isso, gente, muito obrigada por assistir até aqui, tá? Peço pra você que deixe o seu like e se inscreva nesse canal, tá? Me siga lá nas redes vizinhas, principalmente no Insta de História, onde tem conteúdo novo toda segunda e quarta, lá no TikTok, onde tem dancinha toda quarta e sábado, né? Vale a pena você conferir a dancinha que eu faço lá, entendeu? Só quem já foi lá tá ligado no que é o conteúdo, né? Mas enfim, acesse o nosso blog também pra você conferir os materiais escritos. Também tem o link aí no Drive, cara, onde tem o linkzinho que vai direcionar você para uma pasta onde tem os mapas mentais pra você fixar ainda mais a matéria, beleza? E é isso, gente. Até o próximo vídeo. Valeu!